Cima, Zé Carlos, Giovani, levantou, um toque do Bruno Veiga para a defesa, agora aqui pela esquerda, tocou para o Geilson, Igor em cima dele na marcação, voltou a bola, Bruno Veiga fez o lançamento para o Cristiano, olha a chegada do Náutico, Bruno Veiga, parou na frente da marcação, tentou o passe, pediu o toque de mão, o Mercante estava do lado do lance ali. Lá na frente o Gledson, a bola não chegou até ele, mas segue o Náutico tentando o ataque. Elton, Bruno Veiga, encarou a marcação. É o Domingos pela frente, o Bruno fez a... Levantou, César Prats foi quem tirou, a sobra é de Cristiano. Bruno Veiga recebeu, a Cleison na marcação, ganhou o Bruno Veiga, bom passe no meio. O Arthur está pegando uma falta, a falta aqui na esquerda, a falta em cima do Thiago Lima. As emoções do Campeonato Brasileiro para você. Outra vez o Icasa. Bola dominada pelo Náutico, tenta deixar a jogada aqui na esquerda. Tentava de cabeça o Bruno Veiga. Voltou com ele, com o Elton. Começa de novo, tranquiliza na sua defesa. Bola ficando com o Walter. Walter colocou a jogada na esquerda, se movimenta o Tibu. Marcação forte do atleta Thiago. Arthur está pegando uma falta. Falta para o Náutico cobrar. Falta cobrada, vem bola para dentro da... É uma virada da macaca. Aqui o Náutico chega, Evandro de cabeça. Soltou o Júlio César. Gol! Do Náutico, Bruno Veiga! Aos 19 minutos do segundo tempo, o Náutico faz 1-0. Bruno Veiga abraçou o chefe depois de tocar para o gol. Festa dos alvirrubros aqui no Estádio dos Aflitos. Na jogada ali pelo lado direito, o cruzamento, o mergulho de cabeça, a defesa do Júlio César. Aí não deu para evitar o gol. De novo o lance, Evandro de cabeça. E Bruno Veiga absolutamente livre. Então, dois a um. Walter. Encostou a marcação. Walter toca lá na frente para o Bruno Veiga, autor do gol. Fez a finta no Toninho. Levou vantagem, chegou ali de fundo, tocou para trás. Thiaguinho tentou de volta. Bola para a entrada da área. Tentou dominar ali o Geilson. Tá valendo. Torcida da Ponte pedia ali uma falta. Chute pro gol. Defesa. Contra o Icasa, que sofreu 3 gols no segundo tempo. Foi o contrário. Primeiro tempo razoável, segundo tempo muito ruim. Bruno Veiga. Aí o garoto Bruno. Tentou sair da marcação. Coloca na área. Chegou com jogada do Marcelinho. Que bela defesa do goleiro do Náutico. Bruno Colasso perdeu a bola. Bruno Veiga, tá 0-0, Figueirense e São Caetano. Batendo a bola o Wesley. Essa bola vai lá para o César Prats. Opa, falta. Chegou e derrubou ali o Andrade, cometeu a falta. Você está revendo, ó. Léo Gago marcando ali o Bruno Veiga. Chegou também o Milton Goião. Tentou escapar aqui pela direita o Bruno Veiga. Aí o garoto do Náutico. Já tem o Rafinha, já tem o Denis ali. Tava dobrando a marcação ali. Tocou a bola pelo meio. Vai partindo a equipe do Náutico. Recebendo mais à frente o Bruno Veiga, girou. São Giovani, Anderson Lessa, Eric Flores, a bola escapou. Voltou para o Náutico, Wilton Goiano. Bruno Veiga, marcação do Everaldo e a falta favorece ao time do Gledson, o zagueiro Walter. O Gledson não pode segurar com as mãos. E olha como a bola tem a trajetória mudada pelo vento. O toque de cabeça do Everaldo. Bruno Veiga, tocou no meio, achou livre de marcação a Milton. O Figueirense agradece, né? Esse 1-1 mantém
combinado com o empate de Coritiba e Portuguesa 0-0 na capital paranaense, o Figueirense. E perdeu. Bruno Veiga. E o toque para trás, errado no ataque do time da América. Bom lançamento, Hamilton achou. Boa bola ali pela direita, foi empurrado, o árbitro está marcando a falta. E diferentemente de outras oportunidades, o Walter hoje é mesmo terceiro zagueiro. Lançamento do Giovani para o Bruno Veiga em velocidade. Vem o cruzamento, olha a chance para fora. Max perde uma boa oportunidade. Teve tudo para abrir o placar agora o atacante do Náutico. Você vê outra vez a jogada do Bruno Veiga. Chegou a marcação também, né? Atrapalhou também o atacante Max. Mas foi o mais goleiro Ricardo. A rede balança mais uma vez na Série B. Aqui o Náutico tenta. Tenta chegar, é falta de João Felipe na entrada da área e muito perigosa contra o Figueirense. Tirou Anderson Marques, Rodrigo Pontes. Ajeitou Bruno Veiga. Primeira participação dele. Para trás, Rodrigo Pontes. Chegou. Tem gol. Marcos Aurélio para o Coritiba. Está de novo em vantagem o Coxa. Tenta a bola lá na frente para o Bruno Veiga. Boa antecipação do zagueiro do América, o Preto. Insiste por ali o Bruno Veiga. Levou vantagem, fez o toque no... Modificação. O time. O Náutico saindo. O Giovani. Entrando o Bruno Veiga. Bruno Veiga tem a camisa. Tivemos Cruzeiro e Sport. Abertura do Campeonato Brasileiro Sub-20. A bola fica para o Fluminense. O Corinthians vence o jogo por 1-0. Sai na frente o Corinthians. Grupo 3 do Campeonato Brasileiro Sub-20. Recuperação da jogada ali do Bruno Veiga em contra-ataque do Fluminense. Olha o Bruno. Fica no chão Bruno, o Rafael de PH com o goleiro Rafael de F. Cortou errado o zagueiro Átila. Deu o ataque para o time do Fluminense de novo. Vamos ver o Dori. Outra vez o Dori. Tentou buscar. Apareceu o Neves por ali. Saiu errado o Corinthians, hein? Deu para trás ali de forma equivocada o Renan Balbi. Tentativa ali do Bruno Veiga, chegada do Dori, é o Fluminense. O Dori chegou na área, havia perdido uma chance agora há pouco, né? E agora não teve jeito, cara a cara com o André. Dori coloca na rede do Corinthians e empata o jogo em Erechim. Dori completou o Rafael. Ativa do Bruno Veiga. Olha o Bruno aí, ó. Foi pra cima de todo mundo, já passou do Guilherme pro Renan Balbi. E aí a tentativa outra vez da equipe do Fluminense. O goleiro André foi pra bola. E foi muito bem, né? Se lamenta aí. O Wellington, você tá revendo o lance, ó. Quem raspou de cabeça aqui pra equipe do Fluminense? O Dori botou na frente. Aí o Dori tomou um pouco por ali. Levou vantagem o Fluminense com Bruno Veiga. Olha o Bruno, passou legal. Bruno Veiga para dentro da área do Corinthians. Bruno Veiga, saída do André. O Marco, ele fez um teste aqui, sentiu dores na panturrilha. Quem vai entrar no lugar dele é o 16, o Lucas. Já está aquecendo por ali daqui a pouquinho na equipe do Fluminense. Fluminense que tenta o ataque aí com o Bruno Veiga. Ficou no chão o Bruno. Esse é o Lucas. Segura, segura. Vamos buscar jogo aí. O Bruno Veiga. É rápido o Bruno, botou para cima ali. Do Cris Vertura, Dori em cima dele. Aí o cruzamento do Dori. Se apresentou ali o Bruno Veiga. Na verdade era o Arthur quem estava ali em cima do Dori. Olha o Bruno, encarou legal. Aí o Bruno Veiga. Deu para trás o Neguete. Bruno Veiga briga pela bola com o grandalhão Arthur. Levou vantagem o Bruno. No chão o Arthur, aí o Bruno. Ele tenta ganhar do Helder que comete a falta. Segunda, 9 da noite, ao vivo no Sport TV. Olha o Fluminense com Bruno Veiga. O passe saiu para o Wellington. Wellington, no passe do Bruno Veiga, colocou na rede do Douglas. Abrindo o placar do Colosso da Lagoa em Erechim. Fluminense 1, Cruzeiro 0. Primeiro do Wellington na competição. Mas o passe do Bruno Veiga foi qualquer coisa, hein, Batista? Na bola naquela hora em que ela sobrou para o Bruno Veiga entrar ali sozinho.
Rafael Augusto, Bruno Veiga, outra chegada pela esquerda, o cruzamento saiu, tirou o Helder, depois o Arthur. Da Vila, integrantes da bateria da Vila Isabel, em que pedida nessa segunda, 9 da noite, ao vivo no Sport TV. Vamos ver aí o Bruno Veiga, o ataque do Fluminense. Bruno, pé direito fraquinho pro do Rafael. O Totti fica na frente dele. Olha o Rafael, deu o bote ali, o Totti errado. Na sequência apareceu o Levi, cruzamento do Rafael, ele buscou o Dori, pintou a chance, a rede! 7 minutos de jogo no primeiro tempo. O cruzamento foi certinho pro Dori, né? E aí ele conseguiu deixar pifadinho o Bruno Veiga, que marcou o segundo dele no Campeonato Brasileiro Sub-20. Olha o Dori, ó, certinho pro Bruno, tá sozinho o Bruno. Ficou fácil pro Bruno Augusto. Levi em cima dele, Rafael já passou. Boa chegada do Fluminense. O toque pro Bruno, pegou o goleiro, voltou pro Wellington. O Thiago pegou. Que jogada do Fluminense, hein? O Thiago pegou com muita dificuldade. Pegou de novo o rebote do Wellington. Rafael Augusto. Bruno Veiga. Pra cima do Alenilson. O Bruno corre por dentro, o Alenilson já desistiu. Bruno tenta a chegada do Dori. Aí o Dori, 2 gols. É o Wellington, é pro pé esquerdo. O Wellington com muito efeito, a bola passa o sub. O Sport vai ficar nas mãos do Corinthians ou do Barueri, né? Que joga às 7 da noite, transmissão do Sport TV. Aí o Bruno Veiga. Pedalada do Bruno, chamou pro pé esquerdo Bruno Dias, 4 minutos. Tomou. Você tá revendo aí a conclusão do... Toca mais atrás ali para o capitão Neves. Tenta o levantamento buscando o Dori. Passou por ele. Chega o Veiga. E aí o Bruno Veiga foi mais esperto que a defesa do Botafogo para tocar para o fundo da rede de Milton Rafael. Aberto o placar no estádio do Vale em Novo Hamburgo. Fluminense 1, Botafogo 0. É, e um garoto. É o Neves. Bola fechada. Bruno Veiga. Rodada aparece livre de cabeça para tocar para o fundo da rede do Botafogo. Amplia o Fluminense. 2 gols de Bruno Veiga, 2 Fluminense, 0 Botafogo. É, e numa... Passamos de 46. O árbitro prometeu o jogo até 47 neste primeiro tempo. Bruno Veiga tentando a jogada. Carlos Thiago na marcação. Chega também o Renan. O Bruno Veiga vai prender. No meio do caminho, corta Matheus. Rian de novo de cabeça, Bruno Veiga. Passou bem pelo Matheus, boa jogada do Bruno Veiga. Prendendo agora a bola. Fazendo jogada individual no meio. Bom, o próprio Rafael recupera. Toca para Bruno Veiga. Chegando pela direita, agora para cima da marcação do Lucas Reis. Consegue chegar no fundo. Ainda o Bruno Veiga, Lucas volta na marcação. Toque para o meio, jogada. Rafael Augusto. Bruno Veiga, escapou da falta, na entrada da área, no canto. Muita habilidade aí o Rafael Augusto, também o Bruno Veiga, só que a conclusão foi sem força, tiro de meta. É, e quando foi... Sport TV. Pisou na bola o Matheus agora e perdeu. Perdendo a jogada ali para o Bruno Veiga. Ótima passada do Rian, cruza pela esquerda. Dori, cruzamento para a área. Bruno Veiga de cabeça, o toque para o meio, para o Wellington.